Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Braseiro e este é o RetroGamesBR 3.0. Videozinho de hoje, pagando uma promessa antiga pra um colega meu da faculdade, o Anderson, jogando aqui um gamezinho que ele recomendou, que é o Vendetta, do meme, do arcade, certo? Eu ainda não conheço o jogo, só sei que é bem meu estilo, né? Briga de rua. Então eu vou ir direto com o Hawka. Eu não entendi o que ele falou. Beleza, vamos lá. Qual que eu vou ter que escolher? Caramba. Foi? Beleza. Cobras sequestraram uma moça e a gente tem que ir lá resgatar. É a típica história do cavaleiro andante salvando a moça, certo? Pessoal, já deixa o likezinho, se inscreva no canal, muito importante, dá aquela força. Vou tirar as primeiras impressões do game, né? Ver como é que é. Se der, a gente faz uma série. Se não der, a gente só quebra a cara desses loucos aqui à vontade. Eu sou aqui o Hank, deixa eu ver o que os botões faz. Tá, esse aqui dá umas porradas loucas. Chute, chute. Beleza. Pessoal, não reparem o barulho que eu tô jogando no teclado, que eu achei uma versão que o meu teclado, meu joystick não funciona. Nossa, tô apanhando geral aqui. Esses bonequinhos do adversário parece o Kuwabara do Yu Hakusho. Deixa eu ver o que cada botão faz. Soco, bate, bate. Soco, chute. Tá, beleza. Soco e chute. Já dá pra me virar. O alcance dos golpes dele é muito curto, em compensação. Acerto dois de uma vez só. Beleza. Hawk é forte. Perdi meia vida só pra entender a moral do jogo. Tinha um escondido ali. Oh, já é. Motoqueiro ali. Ah, tem que tentar usar o chutezinho nesse motoqueiro. Toma lá. Ah, motoqueiro. Toma, toma. Ah, dá pra fazer altos combos ali, né? Chute no saco. Toma. Pessoal, já deixa o likezinho aí. Se inscreva no canal, muito importante. Dá aquela força, quem puder. Tem alguém ali. Eu não consigo pular. Como é que eu vou derrotar esse cara aqui? Não sei. Eu não consigo acertar ele. Ele tem cara de ser tipo um boss. Ai, caramba. Aqui tinha que usar da agilidade, mas o Hawk não tem agilidade nenhuma. Vamos lá, mete porrada. Kick button. Ah, ele tem ataques de lutador de luta livre, né? Tá certo. Ah, comida. Ah, beleza. Olha aqui a Lucille. Ah, Lucille do Negan. Várias referências aí, pessoal. Lembrando, esse jogo é anterior ao Walking Dead. Então, ele, Walking Dead que copiou o Vendetta aí. Não vamos achar que é o contrário. Por favor. Beleza, aqui só na porrada. Latinha de lixo. Vamos a Lucille. Vou tomar uma breja. Ah, não. Eu quebro a garrafa. Quebrar a garrafa na cabeça desse cara. Eu achei que era um chefão, alguma coisa. Aqui o cara já saiu. Ah, o carinha do taco aqui que é meio xarope. Vamos de pneu mesmo. Ah, pô. Se fosse bonzão, eu tinha repartido meu pneu, né, rapaz? Eu pedi luta livre. Vira. Ai, meu saco. Bateu por trás, né, sem vergonha? Toma. Vamos pegar o Lucille. Já avisei que vai dar merda isso. Esperar vocês acordar. É, acorda. E Lucille, strike. Vai na parede, que massa. Acorda, rapaz. Acorda. Toma, direto na parede. Não quero perder meu taco. Eu quero pegar esses bagulho aqui também pra quebrar a cabeça deles. Aí, bom, vem o Lucille. Ah, a farinha deixa eles meio atordoado. Vamos derrubar aqui, golpe de luta livre. Bom, como ele era um lutador profissional de luta livre, esse ataque é especial dele, né? Vamos pegar um taquinho novo. Os outros... Ah, droga, não dá pra trocar de taco. Os outros, eu não sei as habilidades deles. Talvez a gente pode fazer um outro videozinho só mostrando as habilidades. Opa, direto na parede. Run me run! Eu gostei dessa habilidade do taco, de jogar ele direto na parede. Porque como ele é um lutador profissional de luta livre, né, aquele wrestler, não sei o que os americanos gostam tanto. Esse aqui não vai pegar. Vamos subir aqui. Ele tem o golpe especial dele, que ele, quando cai no chão, aperta o botão de chute, ele cai por cima que nem na luta livre. Opa, tem uma serra elétrica ali. O cara nem fez nada pra mim. Ah, podia ter guardado aquela energia, né? Agora patetei. Vamos lá. Ah, já sumiu. Tem um cara lá em cima. Opa! Serra elétrica na área. E esse aí com certeza deve ser o boss. Buzzard Bravado. Então tá, Buzzsaw. O negócio é o seguinte. Vou descer o sarrafo nele. Enquanto ele tá perto. Ai, caramba. Ai, droga. Tá, vamos ver se eu consigo catar essa caixa aqui. Sai pra lá, cobra. Esse aqui, ó, pra quem já assistiu o Yu Hakusho, é a cara do Kuwabara. Vamos tentar chegar perto.
Ah, droga, errei. Vamos chegar na surdina aqui. Opa, opa, ataques especiais, malandro. Energia. Vamos cair em cima. Dá a volta, olê! Toma na cabeça! Mais uma deitada, olê! Toma, toma, cai no chão. Beleza. Ah, droga. Enquanto a luta for no chão, ele não corre. Ah, toma na barriga. Enquanto a luta for no chão, eu tô bem aqui porque eu posso pular em cima dele. Só mais um ponto, só mais um ponto. Já era! Bussal, bravado, já era, pessoal. Estágio 1 completo, certo? É claro. Quem gostou do gamezinho, por favor, deixa o likezinho, se inscreve no canal, muito importante, dá aquela força. Quem não gostou, bom, paciência, né, pessoal? A gente vai tentando agradar o pessoal. Isso aqui foi uma indicação do meu parceiro Anderson. Muito obrigado pela dica, pessoal. Não se esqueça de se inscrever, deixar o likezinho. Quem gostou, compartilha e até a próxima.